Olá, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos a mais uma aula de matemática, agora a terceira aula do material 2. Vou colocar aqui na tela. Então, começa aqui na atividade 6, né, a sequência da aula anterior. Vamos ao exercício. Uma merendeira preparou 558 pães que foram distribuídos igualmente em 18 cestas. Quantos pães foram colocados em cada cesta? Então, ó, eu tenho 558 pães e foram distribuídos igualmente, né, em 18 cestas. Então, para eu saber quantos pães foram colocados em cada cesta, eu faço essa divisão, ó. Eu dividi esses pães em 18 cestas. Então, 558 dividido por 18. O 5, ó, o primeiro número é menor que o número da chave. Então, não posso dividir, tenho que juntar com o vizinho 55. Como nós aprendemos até a tabuada do 10, quando eu tenho um número diferente de 10 aqui na chave, né, eu tenho que fazer testes para saber qual número que é que eu vou colocar aqui. Então, vamos fazer, por exemplo, aqui, ó. Posso começar com 2, eu vou começar aqui com o número 3. 18 vezes 3, ó, 3 vezes 8, 24, sobe 2. 3 vezes 1, 3, mais 2, 5. Bom, deu muito pertinho, né, 54, então vai ser isso mesmo. Se eu fizer vezes 4, vai passar muito. Então, aqui é 3. 3 vezes 18, 54. Para chegar no 55, falta 1. Desço o próximo número, que é o 8. Junto aqui, fica 18. O número que vezes 18 vai dar 18 é o número 1. Uma vez 18, 18. Para chegar no 18, 0. Então, foram colocados em cada cesta 31 pães. Atividade 7. Qual é o número do topo da pirâmide abaixo? Então, aqui, ó, uma questão de raciocínio lógico. Se eu for seguir o padrão aqui dos números de baixo, ó, nós vamos ter ver se tem algum padrão aqui. Se tem alguma lógica nesses números, ó. Se eu for pelos números aqui de baixo, ó, 54 para 36 aumentou, depois diminuiu, depois diminuiu. Aqui não dá para achar uma lógica, né? Como ele quer o número do topo da pirâmide, eu vou ver se esses números aqui em cima têm alguma relação com os números de baixo, certo? Então, para isso, nós fazemos testes. Então, eu vou testar aqui, ó, 54 mais 36. 54 mais 36. Ó, 6 mais 4 dá 10. Sobe 1. 1 mais 5 dá 6, mais 3 dá 9. 90. Ó, deu certo. Então, 54 mais 36 deu 90. Se eu fizer a continha aqui, ó, 36 mais 48 vai dar 84. Mas isso aí, na hora de fazer o exercício, vocês têm que testar os três, certo? Para ver se realmente vai dar. Para ter certeza, tem que testar os três, tá? Aqui eu já fiz o exercício e já confirmei que a soma dos três, tanto 36 mais 48 dá 84 e do 48 mais 62 dá 110, tá? E vocês podem testar aí também. Então, eu testei, então é esse o padrão. Ou seja, para encontrar os números aqui de cima, eu vou fazer 90 mais 84. Eu vou fazer aqui 90 mais 84 para achar o que vai aqui, ó. Então, vou fazer a continha. Então, aqui, ó, 0 mais 4 dá 4. 9 mais 8 dá 17. Então, esse número daqui, ó, 174. Agora, este daqui vai ser 84 mais 110. Zero mais 4 dá 4, 1 mais 8 dá 9, desce 1. 194. Agora, o do topo, né?
Vai ser 174 mais 194. Vamos fazer aqui, ó. Quatro mais quatro dá 8. 9 mais 7 dá 16, sobe 1. 1 mais 1, 2, mais 1, 3. 368, né? É o que o exercício pede, que é o topo da pirâmide. Atividade 8. Carlos trabalha em uma livraria e precisa colocar 405 livros em três estantes. Cada estante deve ficar com a mesma quantidade de livros. Quantos livros Carlos deve colocar em cada estante? Então, eu tenho 405 livros e três estantes. Eu vou dividir esses 405 livros nessas três estantes, tá? Então, eu vou fazer a divisãozinha. 405 dividido por 3. Coloquei uma tabuada aqui do lado, tá? Tabuada do 3, para ajudar na conta, porque o número da chave aqui é o 3. Então, ó, 4. 4 é o primeiro, né? Eu vou analisar se o 4 dá para dividir por 3. Dá. Por que que o 4 dá para dividir por 3? Porque o 4 é maior que o 3 que está na chave. Então, vou olhar na tabuada, ó, o número que vezes 3 vai dar mais perto do 4 é o número 1. Então, aqui, ó, vou colocar 1 aqui embaixo. 1 vezes 3 dá 3. Para chegar no 4, falta 1. Desço o próximo aqui, ó, o 10. Vou olhar na tabuada. Aqui, número vezes 3 vai dar perto do 10. É o 3 vezes 3, 9, certo? 9 que vai chegar mais perto do 10. Então, vou colocar o 3 aqui. 3 vezes 3, 9. Para chegar no 10, falta 1. Desço o 5. Junto aqui, ó, 1 e o 5 vai dar 15, né? Que número vezes 3 vai dar 15? É o número 5. Então, coloco o 5 aqui. 5 vezes 3, 15. Para chegar no 15, falta 0. Então, a resposta, né? Carlos deve colocar em cada estante 135 livros. Atividade 9. Eu tenho 120 figurinhas. Meu irmão tem o dobro das figurinhas que eu tenho. Então, irmão, o dobro do que eu tenho. E minha irmã tem a metade das figurinhas que meu irmão. Ó, esse tipo de problema. Ah, falta aqui o final, né? Quantas figurinhas tem no total? Esse tipo de problema é interessante a organização. Então, qual que é as informações, né? A quantidade de figurinhas que eu tenho, minha irmã e meu irmão. No texto ali, ó, no enunciado, tá? Eu tenho 120, minha irmã tem o dobro. O dobro é fazer vezes 2. Então, a irmã é 2 vezes 120, tá? Vai dar 240. E meu irmão tem a metade das figurinhas que minha irmã tem. A metade dividir por 2, certo? Então, aqui, 240 dividido por 2 vai dar 120. Para saber quantas figurinhas tem no total, né, eu somo esses três valores: 240 mais 120 mais 120, que vai dar zero, né? 4 mais 2, 6 mais 2, 8. 2 mais 1, 3 mais 1, 4. Então, a resposta, né? As figurinhas que tem no total são 480 figurinhas. Atividade 10. O pai de Igor comprou um carro que custou 19.500. Ele deu 10 mil de entrada e o restante parcelou em 5 vezes sem juros. Qual foi o valor de cada prestação? Então vamos fazer aqui por partes, né? O carro custa 19.500. Ele deu de entrada 10 mil. Então é 19.500 menos 10 mil da entrada. 0 para 5 dá 5, 0 para 9 dá 9, 1 para 1 dá 0, esse 0 não precisa colocar. Então,
9.500. Aí esse valor de 9.500, ele parcelou em 5 vezes sem juros. Então, ó, uma parcela, quando nós parcelamos, é uma divisão, certo? Eu vou analisar o 9 aqui, ó, que é o primeiro número. Que número vezes 5 vai dar perto do 9? É o número 1. Porque 1 vezes 5 dá 5. Por que que eu não peguei o 10? Por que eu não peguei o 2? Porque passa, tá? Não pode passar. Então, passou de 9, então tem que pegar o 1. Então, coloco 1 aqui, ó. 1 vezes 5 dá 5. Para chegar no 9, falta 4. Continho de menos. 9 menos 5, 4. Desço o próximo aqui, ó. Junto. E vou ver na tabuada do 5, que é o número que está na chave. Que número vezes 5 vai dar 45? Aqui na tabuada, ó, já tenho 45. O número que vezes 5 vai dar 45 é o número 9. Então, coloco 9 aqui. 9 vezes 5, 45. Para chegar no 45, falta nada. Desço o zero, ó. Desci o zero, coloquei o zero. Desci o próximo zero aqui. Coloco o zero aqui. Então, o valor de cada prestação foi R$ 1.900. O 11. O preço de uma máquina de lavar roupas era de 1.350 à vista. Deixa eu grifar aqui. Júlia comprou em 5 prestações de 310. Quanto Júlia pagou de acréscimo pela máquina de lavar? Olha, se teve acréscimo, o valor parcelado foi maior. Então, primeiro eu tenho que saber o valor parcelado para saber quanto que teve de acréscimo. Então, o parcelado foi 5 prestações de 310. Então, eu faço 310 vezes 5. 5 vezes 0, 0. 5 vezes 1, 5. 5 vezes 3, 15. Então, o valor parcelado foi 1.550. Então, para saber quanto que teve de acréscimo, né? Eu faço 1.550 menos 1.350. 0 para 0 dá 0, 5 para 5 dá 0, 3 para 5 dá 2, 1 para 1 dá 0. Então, ó, Júlia pagou de acréscimo pela máquina de lavar R$ 200. A última atividade dessa matéria de resolução de problemas. Mariana tinha R$ 360. Realizou uma compra no supermercado no valor de 230. Depois foi uma loja de confecções e comprou duas camisetas com o mesmo valor. Isso aqui é importante. Após essas compras, ela verificou que ainda tinha R$ 78. Quanto custou cada camiseta comprada por Mariana? Então, isso aqui, fazendo por partes, nós vamos achando um raciocínio, ó. Então, ela tinha 360. Ela comprou no mercado 230. Então, ó, desses 360, ela gastou 230, né? Continho de menos, para saber quanto que ela ficou. Então, aqui é 0, 3 para 6 dá 3, e 2 para 3 dá 1, certo? Então, depois do mercado, ela ficou com 130. Ela foi na loja, comprou duas camisetas com o mesmo valor, que nós não sabemos, que é o que o exercício pede. Depois que ela comprou as camisetas, ainda ficou com R$ 78. Então, se eu fizer o seguinte, ó, se eu fizer 130 menos 78, que é o que sobrou depois da compra da camiseta, eu vou saber quanto custou as duas camisetas. Então, 8 para chegar no zero não dá, porque o 8 é maior. Pede o emprestado para o 3, que é o vizinho. Então, tirei 1 do 3, ficou 2. Foi 1 para o zero, ficou 10. 8 para 10, falta 2. 7 para chegar no 12, falta 5. Então, o valor das duas camisetas é 52. Só que ela quer saber o preço de cada camiseta. Ainda bem que as camisetas têm o mesmo valor, porque se eu fizer a divisão por 2, eu consigo saber o valor de cada camiseta. Então, pegando 5 aqui, dá para dividir por 2. O número que vezes 2 vai dar perto do 5 é o número 2.
2 vezes 2, 4. Para chegar no 5, falta 1. Desço 2, junto. O número que vezes 2 vai dar 12 é o número 6. 6 vezes 2, 12. Para chegar no 12, falta 0. Então, pessoal, por hoje ficamos até aqui. Até a próxima aula. Um grande abraço. Fiquem com Deus.